O cara não tem nem codec instalado na máquina. Só que aí tá menos de 60. É, aê! Cara, eu consigo matar com um velho, cara. Eu quero saber matar com velho. Eu não sei matar com velho, cara. Porque o pulo dele é muito baixo, aí é muito difícil essa. Então, é muito difícil. Só pra quem é viciado. Morra lá pro filho do cara que fez o gol. Ei, um negócio que acontece naquela parede ou acontece em todas? Tem umas mães aí.